Os irmãos e as irmãs em Cristo Jesus, ainda ressoa em mim um pouco o eco do que nós vivenciamos no dia de ontem, a solenidade de ontem de Corpus Christi, tão bonita, tão intensa, tão profunda a mensagem que esta solenidade nos passa. Com a solenidade de Corpus Christi, me parece que Jesus esteja nos deixando uma mensagem bem clara. Parece que Ele nos esteja deixando uma linha bem transparente do Seu modo de ser e de agir no meio de nós, na Sua Igreja. Parece que o sacrário é muito apertado para Jesus. Até mesmo as nossas igrejas, os nossos santuários, parece que não apresentem um espaço suficiente para acomodá-lo. Ele quer sair. Ele quer passear nas nossas ruas, nas nossas estradas. Ele quer passar perto de nossas casas. Ele quer atravessar por meio dos espaços aonde vivemos para estar também ali. Para permanecer também na nossa quotidianidade, no nosso dia a dia, lá aonde nós também jogamos a nossa existência. O Senhor quer estar perto, o Senhor quer estar próximo de cada um de nós, do Seu povo. Por isso sai, por isso caminha, por isso passeia, por isso acolhe o nosso coração, acolhe os seus filhos e filhas que dele se aproximam e deixa a mensagem a nós para que sejamos capazes de nos aproximar daqueles que talvez estão longes e distantes. Também para nós, a Igreja em saída é um imperativo, não é uma escolha. Mas é continuidade do desejo do Senhor. E Ele chega até aonde nós estamos, e Ele passa aonde a gente está, para encher a nossa vida com a Sua vida, para fecundar, para transformar a nossa existência com a Sua vida e a Sua proposta, para que nós possamos ser árvores boas que portem bons frutos. O Evangelho de hoje fala desta figueira que foi secada porque não produzia frutos. O desejo do Senhor é aquele que a nossa vida, a nossa história, seja toda ela capaz de florescer, de crescer, de frutificar. Este, na verdade, já foi o primeiro mandamento, a primeira ordem que Deus deu para o ser humano lá no jardim, no paraíso, aos nossos primeiros pais, quando dizia a eles: crescei-vos e multiplicai-vos. Parece que o ser humano entendeu bem a segunda parte da história: multiplicai-vos, não é assim? Mas antes precisa crescer, ser fecundo, ser frutuoso. O Senhor nos convida e nos chama a uma vida que possa ser vivida na intensidade das potencialidades de dons, de talentos que trazemos dentro de nós para edificar a nós e ao mundo. A Eucaristia é alimento para a nossa edificação, para crescermos, para sermos fecundos, para sermos fecundos. E crescendo nesta perspectiva, caminhando nesta lógica, com a Eucaristia em nós, que nos torna pessoas adultas, maduras na fé, capazes de trazer e fazer o bem também aos outros, nos tornamos nós manifestação, tabernáculo, templo vivo, aonde habita o Senhor, e por meio de nós, aonde Ele quer chegar. A atitude de Jesus de expulsar aqueles vendedores do templo, com decisão, Jesus ficou irritado diante daquilo.
é porque cuidava-se de uma estrutura externa e deixava-se aquele que é o verdadeiro templo de Deus negligenciado, o ser humano. Nós, é verdade, precisamos do externo, precisamos da estrutura, ai de nós se não tivéssemos, mas tudo isso é funcional para cuidar da igreja que sou eu, que é você, que somos nós, para cuidarmos do tabernáculo, do sacrário, do templo vivo de Deus que somos cada um de nós. Já sabemos bem aquilo que deixa Jesus triste: quando o ser humano não é tratado na sua dignidade de templo, de filho e de filha de Deus. Já sabemos o que tira Jesus fora do sério. Poucas vezes vimos Jesus assim, mas quando se trata da minha vida, da tua e da nossa vida, não brinca não, o Senhor deixa bem claro quanto somos preciosos aos seus olhos, quanto somos valorosos diante dele. Meus irmãos e minhas irmãs, que a divina e a sagrada Eucaristia traga para nós esta certeza de sermos habitados por Deus, traga por nós esse desejo de trabalharmos pelo templo de Deus, traga para cada um de nós o desejo de sermos, portanto, fecundando os nossos espaços e relacionamentos. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.